aí, galera, mais um vídeo no canal. Caô, mais uma play aqui no canal. Uma gritaria do caramba aqui, hein? Tá brabo aqui, hein? E aí, esquilos, como estão? Tranquilos aí? Vamos jogar aqui mais um game de Lendetubbies aniversário, versão aniversário. Tá eu e meu mano. Qual meu mano que tá aí? Cadê meu mano que tá aí? Pulinho. Da gameplay? É. Pulinho da gameplay que tá aqui, galera. Dá, pô. Tá altão, velho. Não sabia. Deu mole, se ferrou, velho. É. Multiplayer. Não, não é multiplayer, não. É multiplayer não, velho. Calma aí, calma aí. Já calma aí, vou gravar, parceiro. Vou criar quarto. Calma aí, o cabeça de empim. Aqui é na night. Tô criando aqui a sala. Não, cara. O corretor. Ah, sei lá. Night, quantidade, privado não. Ó, vou começar aqui, hein? Co-op. Não, tá porcaria esse jogo aqui, hein? Vou te falar, hein? Começar, cara. Aí, ó. Ih, rapaz. Não vou conseguir, não. Não vai dar, não. É, parabéns aí, internet. Bora, velho. Aí, na night. Bora. Entra. Entra, filho. Consegui entrar, galera. Agora, colete todas as 10 a 15 custardes. O que é custarde? Tá, tô de co-op aqui. É multiplayer. Entra no multiplayer. Ó, peguei um já, hein? Cadê? Mostra aí, parceiro. Desce aí, vê. Desce aí. Acho que servidor 1. Mas desce aí pra ver. Não, cara, desce aí, velho. Já achei uma, hein? Vê se quantos servidores tem. É só isso mesmo. Então é um. Clica lá no 1. Eu tô aqui, galera, aqui no GeneTubes aqui, boladão. O bagulho aqui tá ficando doido, frenético. Cadê? Eu vou levar um susto aqui ainda, hein? O bagulho vai ficar doido. Pô, tinha criado aqui, cara. Calma, deixa eu. Tamo aí. Não conseguimos entrar em call, mas ele tá aqui do meu lado, meu irmão, então vamos lá. Criar a sala aí. Eu? É, multiplayer aí, ó. Multiplayer aqui, ó. A gritaria do caramba, multiplayer. Servidor 1. Cadê aqui, ó? Botou o nome pra eu poder ver. Então, que eu botei esquilagem 1. Aí tu começa a gravar aí, ó. E já chama. Já chama. E aí, galera? Mais vídeo no canal. Linda gameplay. É isso aí, rapaziada.
Tamo aí, tamo aí. Aí você aperta jogar, é, de noite, bota de noite. Aí do lado, pô. Aí começa, aí bota pra jogar. Entrou no jogo? Pronto, agora eu posso entrar. Servidor 1. Conectando. Acho que é torta, cara. Vou chegar, calma aí. Vou chegar, pô. Vou chegar, calma aí. Tem que achar aqui onde tá. Não tá aparecendo aqui, cara. Será que esse aqui? Esque? Qual o teu player aí? Pô, ficou errado escrito aqui. Apareceu só ES. Aí tu aqui. E cadê tu? Tu é branco? Ah, então é branco com um chapéu de. Também, você também, pô. Nós dois. Pra onde a gente vai agora? Sei lá. Tá dando vulto. É vulto das baratas, mano. Já pegou dois? Caraca, então deixa eu procurar aqui também pegar, velho. São 15. Caramba, falta coisa pra caraca ainda. É, tem que ficar de olho, mano. Tá na corrida marota aqui, ó. Achei um. Achei um. Tá 12 agora. 12. Poxa, pegou o mesmo, então. É. Aí tá 12. Tá, vou ir pro outro lado, velho. A gente tá indo pro mesmo lado. Mais um aqui, ó. Peguei. Ah, mano, vou pro outro lado. Tá indo pro mesmo lado que eu. Ai, meu Deus! Ai! Ai, meu pai! Ai! Ai! É lilá, é roxo! Ele é roxo, Paulinho! É o Slenderman roxo! Slenderman não! É o Slendertube roxo! Caramba! Achei mais um! Tá 10. Caramba, velho! Ele grita muito! Tem uma caverna aqui, velho! Será que tem alguma coisa que não tem, não? Se me pegar, tô ferrado! Sai da cadeira. Ai, ele tá aqui! Ele tá aqui! Ai, meu Deus, eu falei que tá aqui! Caraca, ai, caraca! Ih, ele grita muito, mano! Cara, ele grita muito, velho! Cara, ele grita muito, parece que tá morrendo, mano! Cacetada, mano! Tá dando pra ouvir aí, pai? Caraca, ele grita muito, mano! Tá muito alto, velho! Tá pegando você, mano. Ele tá atrás. Ele tá aqui, mano. Vai te pegar, hein? A gente tá perto um do outro. Sai daí, cara. Ele tá vindo, mano. Como é que tu se prendeu aí, cara? Tu subiu o bagulho aqui, mano. Ah, mano, olha onde o cara tá, velho. Agora eu que me prendi. Mano, tem que sair daqui. Ele vai me pegar. Mano, ele vai me pegar. Mano, ele vai me pegar.
Cadê? Eu fiquei preso, mano. Agora eu que tô preso. Que isso, cara? O que tá vendo com esse jogo, mano? Aí tu aí. Filha da mãe. Cara, onde tá essas porcaria? Essas melecas deles aí. Ô, meu pai, tô preso. Que meleca, mano. Que lugarzinho ruim que a gente tá, hein? Que lugarzinho ruim que a gente tá, hein, velho? Não encontrou? Eu encontrei de frente já. Ele lá, mano. Ele é roxo, caraca, feião. Ele tá vindo atrás da gente, mano. Ai, meu Deus! Ah, ele viu, na minha tela. Ele deu um jumpscare na minha tela, mano. Miserável, muito feio, cara. Muito feio, por isso que é solteiro. Tive a impressão de que tava me seguindo. Pô, seria legal, seria da hora se tivesse mais uma pessoa, né? Entrasse mais pessoas aqui no server. Bicho, o mapa é muito grande. Eu ainda não achei. Cara, a gente precisa de mais gente, mano. Porque o mapa é muito grande, cara. Ele é muito grande. Também que tu voava, não. Nem sei onde tu tá, cara. Encontrou mais um, é a 9. Ele. Cuidado com essa gemida aí, hein? Ele me deu um zap. Ô, caramba. Tá fazendo aí, cara? Calma aí. Caraca, onde tu tá, moleque? Se ferrou. Calma que ele te pegou. Tu morreu? Ai, meu Deus, me pegou também. Que isso? Montei o server, mano. Cadê? Tá montando o server já? É, bota um server 1 e escreve alguma coisa aí no nome. Que nome do jogo, cadê? Deixa eu ver aí qualquer coisa, cara. Preciso achar aqui. Vá, tá bom, vai. Bota de tarde. Então, é o nome do servidor, o nome da sala, pô. Você renomeou o nome do seu boneco. É. Tem um servidor aqui, ó, chamado de Batata Frita. Tem já 5 nego lá. Enquanto um aqui só tem todo. Ó, só um, cara. Roleplay, ah, fechou. Vai. Reds Blue tem dois. Bota aí, velho, bora. Bora, já tô já, pô. Isso. Começa aí e aperta jogar. Isso, é, de tardezinha, isso. Sol saindo. Qual o nome do negócio? E aí, galera?
Não ouviu. Tamo aí, vamos aí. Só boa? É. Olha, play. Pô, que boa. Não tem boa nenhuma aqui, velho. Boa. Ah, tá aqui. Dois. Vou entrar. Tô entrando. Ó, tem que recolher 15. Tô entrando. Vamos ver esse aqui. Ah lá, tu botou por 23. Tu é o por. Nem é lá, é por. Tá vendo meu nome? Olha lá. Cadê tu, cara? Pô, para aí, velho. Caraca, tu passa. Caraca, tu é amarelo? Ih, caraca. Qual o nome que tá escrito no meu? Show. Não, não consigo ver meu próprio nome não, né, cara? Então, por isso que eu falei o teu nome aí. Eu mudei uma vez e não sei se fica direto. Provavelmente fica, né? Aí achei um pote aqui já. Já achou? Aí diminuiu pra 14. Eu vou aumentar aqui o som, mano. Tá maluco? Lugar de som baixo, pô? Que é isso? Lugar de som alto mesmo. Quase não sai minha voz mesmo. O negócio é barulho, barulho. E a. Tem que achar as tortas, cara. Tu achou uma? Eu achei zero, velho. Como assim? O meu é De tardezinha, mas tranquilo. Pô, tá ficando tenebroso já esse negócio, hein? Tá ficando. O bagulho tá ficando doido aqui. Não achei nenhum, cara. Que mentira desse jogo, hein? Onde tá esses potinhos, cara? Entra mais alguém aí, ó. Tem mais alguém? Acharam mais um aí, ó. Ó, play, O boneco não anda. Aí é God, hein? O boneco não anda, velho. Cheguei no limite do mapa. Não é possível. Ah, chegou o Play 687. Deixa ele aí. É pra ajudar, é pra ajudar. Se tá ajudando, tá bom. Aí, achou mais um. Ah, moleque. Te pegou, te pegou? Eu tô no limite do mapa, cara. Não tô conseguindo achar esse bagulho. Ih, mataram, mataram. Mataram amarelo aqui, o amarelo aqui, mano. Tem amarelo aqui no chão, mano. Mataram amarelo, mano. Tá no chão, deitado aqui perto da. Ai, meu Deus, amarelo aqui piscou pra mim. Ai, meu Deus. O que tu tá fazendo aqui, cara? O amarelo tá aqui, mano. Ele piscou aqui, ó. Ele sa... aqui, ele tá aqui. Ele saiu daqui, mano. Ele tava aqui. Ele saiu daqui, cara. Ele tava no chão. Não tá mais não. Corre, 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 corre. Não, cara, para de correr não, seu animal. Meu boneco para de correr, mano. Meu boneco é idiota. E sai fora, mano. Sai, mano. Cadê? Vamos achar as tortinhas, cara. Torta de morango aí, dos bichos aí. Aí, o cara tá perseguindo já, ó. Ele tava lá E sai fora, cara. E o cara tá aqui, ó. Aqui o cara aqui. E o cara baixando. O cara pulou, mano. O cara é maluco. Vou deixar ele aí.
Caraca, essas tortas nunca foi tão difícil achar torta no, no, na, na floresta, hein? Como se fosse fácil, né? Tá difícil aqui, hein, rapaziada. Tá difícil. É, o bagulho aqui é doido. Pô, imagina como é que é de manhã. Será que é muito claro de manhã, mano? Cara, não tô achando não, velho. Né, no morro não dá não. Caraca, o mapa tem limite, que bizarro, mano. Eu, pelo menos o bicho só me assombrou uma vez. Só me assombrou uma vez, tá tranquilo. Aquela coçadinha. Achou um? Show. Apareceu. Caraca, tá difícil achar, hein, essas paradas, hein, pô. Ai, meu Deus. Ai, caramba. Tá, ele mostrou que tinha matado mais um. E vai matar mais um, mano. Ele tá mostrando que matou mais um. Tomara que não seja eu, mano. Ele tá aqui, mano. Pior que ele tá no mapa. É, ele tava do lado de um bicho morto. Aí. Ele tava do lado de um Teletubbie morto, mano. Cara, eu acho que vai ser eu, mano. Ah, o cara tá aqui do meu lado, aqui, vai me dando susto, miserável. O 687 tá aqui comigo. Achei mais um. Achou mais um? Faltam 9 agora pra gente vencer. É, o mapa é bizarro, mano. O mapa acaba do nada. E achei um morto aqui, ó. O amarelo. Ele tá aí na praia? Na praia? É. Então, é aí que eu achei. E tinha sumido quando voltei. Pô, o Amaral tá me seguindo, cara. Ou saiu da minha de me seguir? Não, ele tá indo pra ir pra cima de tu. Cara, não é possível. Desisto de procurar nos cantos. Vou procurar agora no meio. Entra mais um. Ih, entrou o Rubem aí, ó. Tomara que venha ajudar, né, mano? Viu? Rapidinho. Achei mais um. Achou? Aí Achei apareceu. mais um. Ai! Show. Aqui no canto. O bagulho tá ficando doido, mano. Ai, ele tá aqui! Ele tá aqui! Ele tá aqui! Eu vi! Ele tá aqui! Ele tá correndo, cara, o bicho corre, hein? Ele tá correndo. Ele tá aqui, mano. Como assim, mano? Ele tá aqui. Eu vou pra cima de você e vou levar eles pra aí.
Caraca, mano. Alguém vai morrer. Alguém vai morrer, não vai ser eu não, mano. Tô fora disso. Ah, achei mais um. Achei mais um, hein, Paulinho. Ai, meu Deus. Ele deu jump scare. Como assim te pegou? Te matou? Eita cacetada, mano. Ah, mano. Ih, mano, só tem eu e o Ruben, cara. O outro morreu. O 687 morreu, mano. O Ruben tá aqui colado comigo, ele tá. Eita. Caraca, mano. Bicho corre rápido, hein? Se eu tivesse tomado uma ação rápida ali, né? Demorei um pouquinho. Eu teria sucumbido. Pô, esse cara não achou um, velho. Ah, ele achou, ó. Só porque eu falei. Ah, ele tá aqui! Ai, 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 são dois, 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 são
Meu Deus. Ai, meu Deus. Escreveu alguma coisa na tela que eu não deu pra ler. Coisa boa não é. O negócio tá sinistro aqui, velho. Falta 5, mano. Tá difícil, cara. Não é fácil, não. Eu não sei de nada, velho. O negócio tá bizarro. Eu só sei que eu tô num lugar aqui que se o bicho me pegar, tô ferrado. Tá aí perto de tu, ele? Eu ia perto de você aí, eu tô longe de tu agora. Não, ele é mais perto de tu. Tu acabou de passar do meu lado aqui, atrás de mim. Cara, a gente tem que achar, falta 5, mano. Os bichos estão ficando pior, mano. Aí fica difícil, mano. Vai dar ruim isso aqui, hein, velho. Ai, meu Deus. Ai, o vermelho apareceu pra mim agora. Enforcado. Meu Deus do céu. Berg. Meu Deus do céu, Berg. Eu não sou vermelho, eu sou amarelo, então tô tranquilo. Cara, cadê esses bagulho, mano? Cadê essas tortas, mano? A última mensagem está aqui. A última mensagem está aqui. O Ben continua. É. Os dois que estavam no começo com a gente está aqui. Travou também aqui. Entrou mais um. É, deve ter travado por causa disso. É oplético. Tomara que ajude, né, cara? Pô, tem mais pessoas no mapa. Pô, tem que achar, né? Tomara que ache. Alguém morreu. Achei mais um. Ah, o cara passou na minha frente. Foi o Ruben. O Ruben passou três. Pegou mais um. O cara passou na minha frente, Paulinho. Moleque, quando eu vi, tá doido. Caraca, Ainda prendi na árvore ainda, mano. quase que morre, mano. Falta três, né? Quando eu ia pegar um na frente, o maluco veio na minha vida, botadão. Ele adianta correr, velho. Camuflado. Quem é camuflado? O cara. O novo AW? É isso mesmo, ele é camuflado. Alguém achou aí, ó. Caraca, ele é camuflado, é bonitão ele. Ih, balança a cabeça também, o cara é cheio de. Ai, meu pai! Tá aqui, tá aqui, tá aqui! Que isso, velho? Caraca, ele tá correndo muito, cara. Eu sei. Deu mole. Sai fora, tá de mim o caramba, pô. Tá maluco, velho. Falta 3, mano.
Negócio aqui não tá legal não, hein? Entra aí, mano. Entra aí. Falta três, pô. É dois? Então falta dois. Caraca. Aí, travou aqui. Tu entrou? Deixa eu ver. Cara, tudo embolado aqui, ó. O AW ainda continua ali. O cara todo. Eu tô com medo de subir lá na O esquerda. Rubin tá aqui ainda. Tô com medo de entrar, subir lá na pedra. É, o bagulho é doido aqui, velho. Nego pegou. Nego pegou o Paulinho ali e meteu porrada, mano. Então, é. Ai, meu Deus! Ai, caramba! Ah, miserável! Jump scare do inferno, mano. Sinal que o bicho tá perto. Caraca, mano. Tá difícil jogar isso aqui, hein, cara. Fiquei preso. Caramba. Ai, meu Deus. Ai, caramba. Sai daí, cara. Vai na tua frente, mas tu conseguiu fugir? Não apareceu a imagem só. Tá dando certo aqui não, hein, velho. Pô, cara, onde tá esse negócio, mano? Subi na montanha pra ver, cara. Pode, A gente vistoriou quase tudo, cara. Tô entrando em vários buracos aqui, é nada. Dá pro bicho não te pegar, hein, mano. Nossa, não sei nem como eu tô subindo aqui. Caraca, eu tô subindo no morro. Não tô conseguindo sair. Caraca, eu não vi o que eu vi. Oh, caí. Falei que ia cair, pô. Pô, tá sinistro aqui já, hein? Não consigo achar as paradas, mano. Ai, tá aqui, tá aqui, tá aqui! Ele tá aqui, ele tá aqui, ele tá aqui, ele tá aqui, ele tá aqui! No meu ouvido, tá no meu ouvido, tá no meu ouvido! Vou levar ali pro 69. Caraca, que bicho bizarro, mano. Ele tava aqui. Mano, ele tava muito aqui, mano. Cara, se ele aparece ali, senão que deve estar por ali, cara. Não é possível. Eu tô ali, o bicho do nada aparece. Sinal que tô perto, né? Opa, achei aqui um. Falta um, Paulinho. Achei um. Ai, meu Deus, amarelo. Sangue de tem poder. Amarelo apareceu aqui na minha frente, velho. Falta só um. Eu vi, hein? Eu vi, hein? Eu vi, hein, Lilás? Você passando, hein? Tá atrás de alguém ele aí, hein? Queria falar não, mas tá atrás de alguém aí. Bem, saiu um pouco tua voz. Saiu? Tá bom. Aumentar.
Depois vamos tentar instalar o Discord de novo no celular, cara. Acho que vai funcionar pelo Discord. Cara, falta só uma, né? Só um. Caraca, falta um, rapaziada. Qual é? Rapaziada! Negócio aqui tá sinistro, hein? Cadê? Mano, falta um só, não é possível, cara. Que não vou conseguir achar esse último, mano. Pô, logo eu, mano. Tem que achar, né? Não, creio que não vou achar esse último. Tá, cara, que eu ouvi daqui, mano. Eu ouvi daqui, mano. Tô falando que tá atrás de alguém aí, mó tempão, mano. Ele passou por mim aqui, coladinho. Na verdade. Cara, falta só um, mano. Mas ainda continua ali morto na praia. Falta só um. Vai morrer, vai morrer. Vai morrer. Morreu, morreu. Caiu no limbo. É um estranho. Mano, falta só um e a gente finaliza, mano. Bugou, cara. Sei lá onde tu tá, mano. Aí não dá pra subir, não. Que susto, árvore. Cara, precisamos achar o último. Nego tem que ajudar a gente aí. Quanto mais, melhor, velho. Morreu? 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 Tô ouvindo daqui, mano, o grito. Caraca, maluco. Tá bom, é o medo que faz isso, mano. Tu ficou paralisado pelo medo. Ai, meu Deus. Ai, sangue tem poder, mano. Brilhou aqui um bicho que eu nem sei, parece até freira. Morreu, filhão. Beijo e abraço aí, ó. Volta pra próxima. Falta só uma, cara. E tá um tal de Walter aqui, hein? Walter. Eu falei que aí ia cair, mano. Bota isso aí direito, velho. A falta só um, não é possível que ninguém tá achando, cara. Falta só um, mano. Como assim? Ah, eu escrevi o olá aí, ó. O Valten aí, ó. Escrevi em espanhol. O cara tá escrevendo faltando um doce. É muita ousadia pro cara escrever, hein? Não tem medo de morrer, né? Deixa eu ver aqui um olá pra ele. O cara quer escrever na hora que tá jogando, aí tá certo, né? Esse aí não gosta de jogar.
Só tem eu. Ih, mano. Ah, não. O Ben tá aqui. Ih, caramba. Cara, aonde está esse último? Ih, tá aqui do meu lado. Ai, caramba. Ai. Saí correndo, não quero nem saber, mano. Cara, tem que estar ali. Não é possível, o bicho grita do lado aqui, velho. Tem que estar pra cá. O bicho tá aqui ainda, ó, o Lilás. Tá escolhendo a vítima, ele tava parado escolhendo a vítima. Eu não vou ser. Tu voltou? Caiu pra tu? Peidou, né? Arregou, arregou. Gritando e eu estava já morto já, não tinha nem Jogo bugou. Mano, ficou faltando só. Ai, meu Deus do céu. Só tá faltando um, cara. Sério mesmo, mano, me ajuda aí. Cara, tá faltando só um. Não é possível, não vou conseguir achar esse um, cara. Ai, me pegou. Ah, mano. Esquina ainda, mano. Ah, mano. Me pegou na esquina, cara. Eu entrei na plataforma ali do buraco. O bicho veio atrás de mim, mano. Muita mentira. Como é que faz? Tu vai voltar não, cara? Tem nego aqui, ó. Na boa mesmo, na boa. Só ficou um na boa. Aí só. É. Ficou um só aqui. Tá difícil, hein? É o Rubinho que ficou segurando aqui. O outro saiu. Tá difícil, cara. Já é 35 minutos de play já, mano. E não conseguimos achar o último que falta, mano. Falta um só para o grande finale. Pô, quanto mais melhor, né, mano? Pô, tu não volta não? Negócio tá triste aqui, hein? Vai ser difícil achar agora. Não sei como é que eu vou achar esse um pratinho. Falta só um pratinho, mano.
Música.